você vai fazer o que agora? Você vai botar o que nessa farinha agora? Agora eu vou quebrar bastante ela. Ah, tem que quebrar bastante mesmo. Tem que desfazer os flocos grandes, sim. Então. Tem que debulhar bastante a farinha, quebrar bastante, depois pega água quente. Água quente. É a água que você coloca aí, é fervendo ou quente? Fervendo. Fervendo mesmo. Depois tem que mexer com a mão. E depois tem que mexer com a mão, não é? Não pode esperar esfriar? Não. Não, depois não dá liga do bolinho. Fica... Ah, então tem que mexer enquanto tá bem quente. Pra dar tem liga. Tem gente que faz com água fria, mas não dá certo. Aham. Ellen, fala pra mim, quais são os ingredientes que você usa nesse bolinho? Esse aqui é 1 quilo de farinha, 700 gramas de carne moída, 3 litros de água fervendo. 3 litros? É, mais ou menos, que você vai jogando. E um pouco de farinha de mandioca e sal. A farinha de mandioca, que hora que você coloca? Daqui a pouco. Ah, é antes de colocar água quente? É, antes de colocar água quente, que eu vou misturar com a farinha. Essa farinha de mandioca, será que é pra dar liga ou... É. Não deixa rachar. Um pouco. Tem gente que põe limão também pra não rachar no bolinho. Quanto de alho que você coloca para 1 quilo de farinha? Ou... Não tem medida, não. É a gosto. Mas eu e o homem também. Na hora que tiver temperado. E como você sabe? Você experimenta a massa, então? Experimento a carne. Ah, a carne você experimenta. É a carne que você tempera, então? É. Carne moída é bom sempre a 100, que ela tem menos gordura. A 100? É. Pode moer duas vezes. Um pouquinho. Então a água você coloca meio a olho, né? É. Você vai colocando aos poucos, né? Pra chegar na quantidade. Você vai indo. Vou mexer com a mão isso daqui. Daqui a pouco vai botar a mão aí. Aí que eu quero ver. Por isso que eles fazem. Quem faz bolinho não pode mexer depois com água fria. E aí como é que você sabe a hora que tá bom? A hora que você estiver grudando na mão. Ah, quando não gruda na mão mais, aí que tá legal. Ah. E você coloca um pouquinho da jaleira e um pouquinho do outro com calda. Mas isso aí tem algum motivo? Não. É? Não sei, costume. Costume? Você aprendeu assim com a tia, é isso? Mas aquela ali do caldo de carne você não usou tudo ainda? Não. Porque eu vou deixando pra ir colocando depois, que tem que colocar aos poucos. Ela vai secando. Ah, ela vai secando. Vai. Quando você vai amassando, ela vai secando. Agora coloca um pouco de sal no mato. Agora que vai a mão. Agora que bota a mão. Vamos ver. Tá quente, né? Tá. Vem aqui, Lucas. Vem aqui, que é filho? É meu sobrinho. Sobrinho. Vem ajudar a tia, Lucas? Eu gosto do bolinho de pele. Por que você não faz igual uma massinha? Vai fazer uma cobra, depois vai amassar com a mão. Tá quente, ó. Tá quente. Tá muito quente. Agora lembrei. Tá bom, ó.
Ó. Já deu? Ah, mostra aí de novo, mostra aí. Tá soltando, né, do fundo. Agora vamos rolar os bolinhos, velho. Explica pra nós então, como é que você pega um tantinho de massa, quanto que é esse tantinho mais ou menos? Um tantinho. É um tantinho, né? É um tantinho que dá pra fazer uma bolinha. É. Aí, então pode grudar na mão. Não pode grudar na mão. Tá. É. Aí você faz um furinho com o dedo. O dedo. Uhum. Que é o lugarzinho da carne. Tá certo. Aí, Lu. Pode ir agora? Pegar um pouquinho. Ele vai fechando. Daí você vai fechando ele. Vai modelando. E depois faz um dedo grosso. É. Que você fala, isso ficou bom. Ficou bom. Ficou bom? Tá aprovado? Quer dizer que a tia Ellen sabe fazer bolinho caipira? Oba!